Os cavalos têm o que é chamado de aparelho de permanência, que é um sistema de tendões e ligamentos que permite ao cavalo travar as pernas em pé para que possa relaxar sem cair. Quando não estão dormindo, os cavalos também usam este aparelho para descansar em pé por longos períodos de tempo, para não se cansarem. Isso permite que eles economizem energia em pé, para que estejam prontos para correr se necessário. Mas é um mito que os cavalos nunca se deitam. Eles passam um curto período de tempo todos os dias deitados, para dormir mais profundamente. Gostou? Se inscreva em nosso canal e fique por dentro de tudo sobre o mundo animal.